E aí, galera, beleza? Sejam muito bem-vindos novamente ao Tecnodicas SA com mais um super vídeo para vocês, galera. E hoje vou mostrar para vocês aqui a imagem, a qualidade de imagem do projetor UC68, galera. Projetor que eu adquiri aí, já fiz um vídeo sobre ele aí. Muita gente reclamou do vídeo falando da música, né, que ficou um pouco alta. Mas galera, muito obrigado aí. Tive muitas visualizações naquele vídeo lá, mesmo com a música alta, o pessoal gostou, entendeu? E tô fazendo aí um novo vídeo para vocês de como fica a imagem do projetor aí na tá na base de 400 e poucos reais, é um projetor bom, entendeu? Não é um projetor para você usar para trabalhar.
galera. Valeu!